E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias, galera. Trago com vocês hoje mais uma vez. Vídeo de Last Day. O vídeo de hoje tá top, galera. É um vazamento de umas imagens aí, cara, muito foda. Na verdade, duas imagens, tá, galera? Que eu tenho. Se você tiver mais alguma coisa aí, manda pra mim no grupo do Facebook, tá, galera? Se você quiser fazer parte do nosso grupo do Facebook, o link tá aí embaixo na descrição e... Brota o like, galera. É o seguinte, olha esse zumbi aí, galera. A imagem tá meio tosca aqui, tá? tá meio boladona. Mas aqui em cima no rosto aqui, ó, galera. Parece que ele tá sofrendo uma mutação. Ainda não tá 100%. E parece que aqueles malucos daqueles motoqueiro, né? Que tem aquela turmas de motoqueiro boladona. Que eu acho irado, cara. Acho top demais. O braço aqui todo deformado aqui, cara. Parece que ele tá sofrendo uma mutação aí. E o cara tá com uma espingarda na mão, uma 12. Então, o vazamento é que nós vamos ter isso como... Dificuldade aí no próximo As atualizações Acredito eu que não nessa que vai vir agora Essa semana que eu acho que vai vir Uma atualização agora De repente hoje e amanhã Mas acredito que semana que vem possa vir Uma parada diferente pra gente aí com relação A escopeta, imagina enfrentar esse monstro Com a escopeta, galera Como que vai ser matar essa porra Esse gigante, tá galera Topzera demais, agora vamos botar outra imagem aqui Cadê, cadê, onde que passa aqui outra imagem Galera, aqui ó Olha ele, boladão, galera. Boladão mesmo. Repara aí, ó. O lado dele aqui todinho aqui, galera. É. Com essas paradas estranhas, o olho perdido já. Já tá cegão, boladão, né? <laughs> Deixa no comentário o que vocês acharam aí desse vazamento aí, dessas imagens, tá? Aqui Fih tá trabalhando em cima dessas situações aqui. Voltando para cá, ó, galera, ó. Porra, apontando uma mão assim, boladão pro alto, vai ser carne de pescoço. Deve ser o líder de algum mapa que a gente vai ter que matar ele para poder conseguir a recompensa. Tipo o galo cego lá, né? o caçador cego e o Big One que nós temos no jogo, tá, galera? Então é esse daí. O vídeo de hoje é curtinho, rapidinho, tá? O primeiro do dia, tamo junto. Vamos esperar a atualização hoje, galera. Será que sai? Deixa no comentário se sai atualização hoje. Tamo junto, abração. Foi!